Tudo que você procura de melhor, você encontra aqui no programa Pense Alto. Por isso, a partir de agora, tem pra você carro multimarcas. É isso mesmo, e com muitas ofertas. E hoje eu separei duas pra você, então se liga, dá só uma olhadinha. Logan Express 1.0. Ele é completo ano 2012, entrada pequenininha, parcelinha, sabe de quanto? R$598. Também tem pra você Fox 1.6 de motor ano 2012, geração 2. Entrada parceladinha e parcelinhas de R$626. Washington Luiz, pra você, telefone tá aí na sua tela e o WhatsApp, que é muito importante, 15 996297002. É carro multimarcas esperando você.